Há um que se especulou que legaria a Cholos. Henrique Trivério está cerca de regressar a Toluca luego de um ano em Racing de Avellaneda. É o quadro argentino comprou El 50% de El Paz e Assi em agosto de 2017, mesmo que negocia com Los Diablos Rojos para que El Delantero regresse à La Liga MXY refuerce ao actual subcampeão, confirmou una fuente em La Dirigencia de La Academia. Assi unos dias, fuentes cercanas ao jogador Y ao interior de Racing descartaram que fuera a jugar com Tijuana, pero deixaram aberta la posibilidade de que volviera ao futebol mexicano, mesmo que poderia dar-se com a equipe mexiquense. Mas notícias em MSN, Edson Álvares iria à Holanda, jogador del Milan poderia ligar a La Liga MX?